Eu tava na Bahia, em Ilhéus, em meados de 2014, era fim de tarde, e eu sei que eu queria dar um passeio na praia, porque eu tava trabalhando pro meu pai no computador, fiquei meio cheia assim, me senti, ai, quero dar um rolê, sabe? E meu pai morava próximo da praia, umas 4 quadras, mais ou menos. E aí eu simplesmente saí, era dia ainda assim, né? Não tinha anoitecido ainda, mas tava assim, uma luz até que clara ainda. Aí cheguei na praia, a praia tava meio vazia. Aí tava conversando com uma amiga minha no telefone, e eu lembro que meu celular acabou a bateria. E aí eu fiquei andando na hora, molhando meu pé na praia. Foi aí que eu vi um cara cruzando comigo, assim. Ele tava de camiseta e tal. Aí ele cruzou, eu percebi que assim, sabe quando você percebe que a pessoa tá te olhando? Tive essa sensação. Aí, beleza, passei. Aí eu falei, ah, tava indo muito pra frente da praia, falei, vou voltar, né? Aí quando eu voltei, eu encontrei com ele de novo, só que ele já tava sem camiseta. Tava com a camiseta aqui, assim, no ombro. Aí ele me olhou de novo. Aí no segundo encontro eu achei estranho, falei, tá estranho. Aí eu fui, voltei, né, na volta, eu falei, não, eu vou pra casa. O que eu fiz? Eu fui de novo. Aí quando eu fui, cruzei com ele, aí quando eu passei com ele assim, eu fui mais pra frente, falei, vou continuar andando. Só que ele me pegou por trás. Aí ele pegou minha mão assim, aqui, virou, assim como se fosse torcendo a mão. Isso na praia, isso na areia da praia, assim, do lado do mar. Aí ele torceu minha mão assim e falou, cala a boca, vamos pro mato, vamos ali pro mato, não fala nada, fica quieto, não fala nada. E aí eu tive um susto, que eu vi o cara e falei, mano, assim, ele já tava próximo demais, já tinha me imobilizado. E o que que ele quer? Eu tava com carteira, tava com celular. Eu falei, o que você quer, moço? O que você quer? Ele, não, cala a boca, não quero saber, vamos lá, vamos lá. Aí eu... A primeira olhar foi pra ele, mas assim que eu olhei pra ele e vi pro lado, ele tava com um facão na mão. Uma mão, né, uma das mãos tava me imobilizando, e a outra com um facão na mão, facão enferrujado, de cortar coco, sabe? Naquela hora vem esse instinto de eu preciso me salvar, preciso encontrar alguma forma de me salvar. Aí eu não, meio resistente, ele, vamos lá e tal. Aí eu vi que tinha pessoas meio no fundo, assim, da praia, assim, talvez um quilômetro e meio de distância da gente, mas estavam se aproximando. Aí eu falei, tem gente na praia, a gente não tá sozinho. Eu falei, moço, os meus amigos estão aqui perto. Aí nesse momento que eu falei isso, ele já, ele tava com o facão de cima, ele já me deu uma no pescoço, uma facãozada. O facão bateu aqui no queixo e chocou e virou o facão, sabe? Bateu no osso e virou. Então ele cortou aqui, tipo, como se tivesse tirado um bife, assim, sabe? Aí nessa pancada eu caí no chão, porque foi com não sei que força, não sei o que aconteceu, mas ele conseguiu me derrubar, eu caí no chão. Aí no que eu caí no chão, ele já saiu correndo, eu já não vi mais o cara. Aí ele me deu, aí, tipo... Eu caí, sabe, sem entender nada, mas aí quando eu coloquei a mão no pescoço, eu vi que tava aberto, tava jorrando sangue, eu fiz assim, tava cheio de sangue. Aí a gente se acostuma a ver filme de, né, você precisa drenar o sangue, não pode deixar passar, segura, tava aberto. Aí me veio isso na cabeça, instinto de sobrevivência. Peguei as duas mãos assim, fechei o pescoço, aí levantei e comecei a correr. Eu vi que em volta tinha algumas casas, mas todas vazias, e eu gritava, socorro, tal. Só que eu vi que ninguém ia me ajudar, eu falei, eu vou pra casa, que era perto. Corri umas 2 quadras assim até chegar numa avenida, e nessa avenida tinha bastante carro, tinha pessoas, só que eu na minha cabeça, eu precisava chegar logo. Meu pai ia me ajudar, sabe? Eu sei que na esquina de casa, meu corpo tava cheio de sangue, não sei como ninguém viu, assim, ninguém me parou no momento, eu tava focado em ir também. Na esquina de casa eu quase desmaiei, eu senti que eu tava perdendo muita força, sabe? Eu falei, aí eu comecei a orar, minha mãe veio na cabeça, muitas coisas assim que me fortaleceram, sabe? Aí chegando no portão eu gritei, papai e tal, aí eu caí no chão. Aí foi esse momento que eu me entreguei, sabe? Eu preciso de ajuda, doei todas as minhas forças. Caí no chão, meu pai veio correndo e tal, aí ele me ajudou a estancar mais o sangue, já ficou desesperado, tinha funcionários na casa e um funcionário dele acabou me levando pro hospital de lá, assim, as coisas... De louco, porque como era praia, então era muito morro, era difícil de chegar, sabe? Foi aquela coisa assim, e no caminho eu lembro que eu falava pro meu pai, segura que eu não tô aguentando mais, porque eu tava segurando o pescoço, assim, com medo de vazar sangue, né? E ele, não, a gente já tá chegando, tava tentando me consolar. Todo desenrolar da história, ela começou a fazer sentido depois de um momento de gatilho, né? Eu estava com um namorado, e no meio da relação,
eu senti uma sensação muito estranha. Eu comecei a ter uma crise de ansiedade. Foi a primeira crise de ansiedade que eu tive, que foi paralisante, que eu não conseguia me movimentar e que tudo tremia e foi desesperador. E eu não entendi o que estava acontecendo. Então, desenvolver essa história, conversando com a pessoa que estava comigo, meu namorado na época, e aí eu consegui entender um tempo depois o que estava acontecendo, foi um choque. Então, a história começou há muito tempo antes disso, uma diferença assim de 2 anos do ocorrido para o gatilho emocional que me fez entender o que havia ocorrido, o que é muito complexo, porque às vezes a gente passa por situações de forma extremamente despercebida, porque a gente acredita que está num lugar seguro, porque nós confiamos nas pessoas que estão ao nosso redor, porque às vezes jogamos algumas responsabilidades dos amigos em volta para poder estar cuidando da gente. E às vezes é meio triste pensar que a gente vive numa sociedade em que a gente tem que ter cuidado até com quem a gente confia. Essa história aconteceu na casa dessa pessoa. Éramos uma turma de 7 pessoas, nos reunimos intensamente quase todos os dias, morando todos no mesmo bairro, dividindo histórias, dividindo receios, medos, confusões, pedindo orientação para o outro. Era uma turma de apoio. E então nós nos reuníamos final de semana para beber, para conversar, para brincar, para, enfim, relaxar do dia a dia. E aí, em uma dessas situações, a gente bebeu muito. E aí eu me lembro do que eu me lembro dessa situação, quão bêbada eu estava. Estávamos jogados na sala, então gente no sofá, eu deitei um tapete no chão e dormi. E ambiente seguro, eu tô com as minhas amigas, pessoas que eu vejo todo tempo, que estão sempre comigo e que estão sempre me apoiando. E aí quando eu dei por mim, eu estava na cama de uma dessas pessoas, na casa dessa pessoa, com a pessoa em cima de mim já, no ato sexual. Foi o que tá acontecendo? Não para, a pessoa parou e aí a minha reação foi me levantar e me vestir embora. E era, sei lá, 3 horas da manhã, sozinha, e fui pra casa, fui pra rua. No primeiro dia que aconteceu, nessa época, eu usava muito camisetão e muito bermudão. Então, eu vestia assim, de um jeito muito largado. Não me vestia de maneira nem vulgar, nem com roupas curtas. Era bem molecão mesmo. Naquela época, inclusive, eu só me vestia desse jeito. Ele perguntou se podia vir em casa pegar meu violão emprestado. Eu falei, tudo bem, pode vir. Meu violão ficava no meu quarto. E aí ele foi comigo até o meu quarto. Nisso, quando a gente chegou lá, meu violão ficava de frente com o guarda-roupa e minha cama ficava assim. Aqui ficava meu guarda-roupa, meu violão ficava aqui e aqui minha cama. Na hora que eu tava vindo nessa direção pra pegar meu violão, ele me empurrou na minha cama e tentou me beijar. Aí eu expulsei ele da minha casa. Nisso, a gente já nem tinha contato direito, passou um tempo. Ficou nu. Mas a gente tinha muito amigos em comuns. E aí isso aconteceu em abril. Em julho, foi quando a gente se reuniu numa casa, tava com muita pessoa, todo mundo bebendo. E foi aí quando eu já tava perdendo a minha consciência, eu já não tava nem conseguindo me manter em pé mais. Foi quando eu deitei numa jacuzzi, a jacuzzi tava sem água. E aí ele chegou, passou a mão no meu corpo, ele subiu em cima de mim e tentou me beijar de novo. Só que as pessoas que estavam interviram, tiraram ele de cima de mim. Daí ele ficou fazendo drama, ficou no quarto, ficou lá fingindo que tava super chateado com essa história toda. Tentou inclusive falar comigo, falando que eu estava muito bêbada e que isso não tinha acontecido. Mas as pessoas que estavam em volta estão de prova que isso aconteceu mesmo. Era uma coisa de amigos. Era o caso de um amigo, morava algumas pessoas lá e a gente sempre se reunia lá e bebia e tudo mais. Você confiava? Eu confiava em algumas pessoas que tinham lá, mas eu nunca pensei, eu era muito ingênua naquela época de uma pessoa só poderia fazer isso comigo, sabe? Quando eu tinha mais ou menos uns 10, 11 anos, eu estava brincando com... Era de noite, eu estava brincando com as crianças, nós estávamos pulando corda e tal, e eu lembro dessa pessoa que ela ficava sentada vendo a gente pular corda. Enfim. E o banheiro ficava pro lado de fora de casa. Antigamente, né, as casas pobres, não se existia banheiro dentro de casa. E tinha o banheiro pro lado de fora. E aí eu fui no banheiro.
E a hora que eu entrei no banheiro, alguém empurrou a porta. E eu ainda, né, tipo, ó, já tem gente, né? Mas aí essa pessoa empurrou a porta com mais força e tal, e entrou. E eu fiquei meio, eu tô aqui, né? E eu sou uma pessoa muito, hoje ainda eu sou muito, demora pra eu entender as coisas, o que tá acontecendo. Eu, embora eu tenha uma malícia muito grande, mas ao mesmo tempo tenho uma ingenuidade muito grande. Então, com 10 anos era mais ainda, não se falava de sexo, não se falava de nada. E aí essa pessoa entrou e tal. Aí eu já não lembro certinho como foi, mas eu lembro que ele me pegou, me colocou em cima do vaso, ele ergueu minha saia, baixou minha calcinha e tal, e aí ele pôs, né, o pênis dele pra fora e ficou ali, né, tentando e tal. E eu não lembro direito minha reação, mas era um misto de medo, de mano, o que que tá acontecendo, o que que é esse negócio aí, né? E aí ele falando, você fica quieta, seu pai ficar sabendo, sua mãe ficar sabendo, eles vão te bater, e não sei o que, você falar alguma coisa, vou chamar seus pais, então você fica apavorado. E aí você fica ali, né, até que ele, com muito custo, conseguiu e tal, e aí ele gozou, e eu não sabia nem que era aquilo. Que aquilo era gozo. Pra mim, ele tinha feito xixi. E aquilo foi muito nojento, aquilo escorrendo, né, na minha perna e tal. Não lembro também do assim, né, faz muito tempo, graças a Deus. Aí não lembro como foi. Eu só lembro que depois eu fui correndo pra casa, né? Se ele me desceu ali do vaso sanitário, se eu desci sozinha, o que aconteceu, eu não lembro. Lembro que ele novamente falou, ah, você contar pra sua mãe, pro seu pai e tal, eles vão te bater, não sei o quê. Mas eu não tinha essa coisa, então eu fui correndo ali pra contar pra minha mãe, e quando eu cheguei, eu empurrei a porta pra contar pra ela, né, o que tinha acontecido e tal, ainda assim, toda, né? Aí a minha mãe tava com umas amigas, ela virou e eu empurrei a porta com tudo, a porta bateu, fez aquela barbilhão. E aí ela já deu bronca em mim, o que, que eu tava fazendo, que provavelmente tava aprontando alguma, porque a minha cara era de quem tava aprontando, que aquilo com certeza, porque isso fazia parte de mim, que tava sempre aprontando, porque eu não tinha vergonha, porque eu era, né, esse tipo de pessoa e tal. E aí eu guardei pra mim. Meu pai ainda não tinha chegado no trabalho, ou estava no bar, acho que ele estava no bar. E aí eu fui pro quarto, peguei minha roupa, porque eu olhei assim e estava, né, escondendo sem sangue e sujeira, aquela coisa, né? E aí aquilo, eu tinha muito nojo. Pra andar eu tinha nojo. E era uma coisa muito. Parecia que as minhas pernas estavam amarradas, aquela gosma grudada no. E aí eu fui pro banheiro e tomei banho e tal, né? Peguei minha roupa, eu soquei, eu mesma me limpei. Aí tinha o cesto, né? Que a gente colocava a roupa suja, mas eu lembro que eu não pus, não. Eu lavei ali e tal, né? Lavei a calcinha, lavei minha saia que tava suja também. E aí eu lembro que a hora que eu saí, minha mãe olhou, ué? Já tomou banho? Sem ninguém mandar? Mas aí assim, era como assim, já tinha passado aquele ímpeto de contar. Aí eu fui, sentei no sofá. E talvez eu seja aquela menina que tá sentada aí no sofá. Acho que eu tinha uns 13, 14 anos. A mulher, ela passa por tanta coisa, né, na vida. Então, do ônibus, eu lembro que eu ia. A minha família é do Piauí, né? Então, eu tinha uma prima minha que morava numa cidade que era na Bahia, 2 horas de viagem. Então, aí eu sempre que eu ia pra casa da minha avó no Piauí, eu ia pra casa dessa minha prima ver ela, porque a gente era muito amiga.
Aí uma dessas vezes que eu fui pra lá ver a minha prima, na volta, a gente já era bem tarde, né? Já era umas 9, 10 da noite. Desde muito nova, eu sempre andei sozinha pros lugares, a minha mãe sempre me criou muito livre. Aí eu ia lá ver ela na volta, aconteceu isso, eu tava sentada no banco do ônibus, e aí no caminho entrou um moço, sentou do meu lado. E aí eu, é automático, eu entro no ônibus, fecho o olho pra dormir. Aí eu acordei sentindo que esse moço tava passando a mão na minha perna. E aí na hora, você meio que congela, né? A gente fica sem reação. Eu pensava assim, se eu falar pro motorista, vai que o motorista não acredita em mim. É tipo, vai ser a minha palavra com todo cara. Tipo, comecei a me mexer, sabe? Pra pessoa perceber que eu não tava dormindo. Aí o cara foi e parou. Aí daqui a pouco ele continuou de novo. Aí quando eu, tipo, parei, ele continuou de novo, passando a mão na minha perna. Aí... E com o tempo eu fiquei paralisada, sem reação, sem saber o que fazer. Começava a me mexer, aí ele parou. Aí depois, a segunda vez, aí ele parou e não fez mais, sabe? Aí eu lembro que na hora que eu desci, é um alívio, né? Você fica, meu Deus, aí eu fico... Hoje, que já aconteceu tantas coisas, que eu já vi gente, mulher sofrendo assédio no ônibus. Você pensa assim, né? Que isso acontece o tempo todo. E muita mulher fica calada, né? Porque a gente não sabe que fazer na hora. Na hora você trava, né? Não. Porque tava noite, certo. E eles apagam a luz do ônibus. Eles apagam. Então o cara fez isso com a luz apagada? Sim. Tava sozinha. Porque era assim, eu ia pra cidade da minha avó e essa minha prima morava nessa outra cidade, que era 2 horas de viagem. Então era, eu ia pra lá e já ia ver minha prima. Voltava, ficava... Aí é 2 horas de viagem. Então eu ia ver ela, no mesmo dia eu já voltava à noite. Aí foi na volta, que era noite. E aí os motoristas, eles deixam a luz acesa pra alguém entrar. Depois que a pessoa entra, eles já vão e apagam. Mas é assim ainda hoje? É. E não é que nem aqui em São Paulo, que é um ponto atrás do outro, né? Não. É, tipo, é bem mais longo, tipo... É 2 horas de... Como se fosse de terminal pra terminal. É bem mais, que é 2 horas de viagem. Primeira vez, assim, que aconteceu violência que... Não foi agressão física, mas psicológica, que eu já deveria ter prestado atenção. Como eu nunca tinha corrido isso comigo, eu achei que fosse uma coisa normal, só um surto. Eu tava com 21 anos. É, eu tinha acabado de completar 21 anos. E a última vez que aconteceu agora, já com 28, que não foi física, mas foi com pessoas próximas, que foi através de mim. Então eu acabei me sentindo um pouco culpada, apesar de não ser culpada e nem estar em casa quando houve uma agressão assim contra os vizinhos. Eu conheci ele na academia, eu estava com 20 anos. Até então éramos só amigos e depois nós começamos a ficar, aí foi evoluindo, começamos a namorar, ele pediu pro meu pai, pra minha mãe. Até então meu pai não gostou, mas ele acabou aceitando porque ele achou que se ele proibisse seria pior. Mas assim, de cara meu pai já falava que não era uma pessoa boa pra estar ao meu lado, que era o olhar que ele tinha, mas que ele ia acabar aceitando. E também tinha a diferença de idade, porque ele é 4 anos mais novo que eu. Então o meu pai falava assim, ai, na minha cabeça o homem tem que ser mais velho que a mulher, não mais novo. Pensamento dele, né? Que idade não tem nada a ver com isso. Ele é uma pessoa, ele é bem grande, ele é bem alto, então parece que ele é mais velho. Tanto que todo mundo olha, nós dois, hoje em dia parece que ele já tem uns 30 anos, 32. Parece. Ele é uma pessoa bem grande, ele é bem alto. Ele tem a naturalidade dele, parece que são descendentes de suíço, então ele é alto, forte também. Tem um físico forte e grande. Eu tinha um Facebook que... Eu já tinha um Facebook antes de conhecer ele e... Depois que nós começamos a namorar, ele foi dar uma olhada no meu Facebook. Eu acho que tinha uma foto de um cara que eu coloquei lá tatuado e tal. Eu coloquei de capa, igual os adolescentes colocam, tipo... Ah, uns colocam de maconha, outros colocam de mulher gostosa, de um ídolo e tal. Eu achei a foto legal do cara e coloquei lá no fundo. Tipo, eu era sozinha e tal, e 21 anos, você tá curtindo a vida. E aí ele viu aquela foto e ele não gostou. Aí ele deu uma porrada no, na escrivaninha que tava o computador dele e meteu o murro na tela do computador. Foi o primeiro ataque assim dele de ciúmes. No hospital foi até que atendimento rápido, acho que eu tive muita sorte nesse dia.
tava tendo... Quem tava trabalhando era um cirurgião plástico muito, muito conhecido e famoso, inclusive, na cidade. E ele fez a minha cirurgia. Tu lembra o nome dele? Nossa, eu não lembro o nome dele. Eu lembro que encheu de gente, assim, todo mundo muito chocado na mesa. E aí uma enfermeira enfaixou meu pescoço inteiro, né? Pra esperar pra chegar pra outra sala de cirurgia. Aí foi toda consciente, assim, a cirurgia. Eu tava acordado o tempo todo. O médico também muito simpático, ele era musicista. Então a gente acabou... eu acabei conseguindo me distrair bem, assim, com ele, sabe? Aí ele fez toda a cirurgia. Ele reconstruiu a parte interna, né? Porque tinha afetou alguns músculos. Mas não fiquei com paralisia nenhuma. Meu, muito perfeito, assim. Muito perfeito. Quase não me senti. Bem na parte do queixo. Bem no pescoço. Eu sei que na maca se juntou muita gente porque a minha jugular tava muito próxima dessa faca. Tava milímetros. Entendeu? Não pegou a jugular. Se tivesse pegado a jugular, isso ia durar um minuto e meio, sabe? O que me salvou foi o osso. Porque ele deu no osso. Então o osso girou a faca. Tá e mano, que sensação de impunidade que esse cara teve, né? Pra fazer isso no meio da praia. Eu sei que na semana seguinte eu soube que uma menina morreu esfaqueada na praia, assim, acredito que tenha sido. Não sei se foi o mesmo cara, mas muito óbvio, assim, sabe? Então, lá eles disseram que nessa região tem muito ladrão de coco. E esses ladrão de coco moram na rua, às vezes são. E lá também tem muito caso de estupro em Ilhéus. E é uma cidade turística, né? Uma cidade turística. Sim, aquele momento todo passou, sabe? Então, a cirurgia rolou, eu fui pra casa, não tava... Sabe quando a sensação era que era como se eu tivesse assistido um filme. Eu não tava acreditando naquele que era comigo, sabe? Porque eu não senti dor nenhuma também. Não senti dor nenhuma. Nem na facada, nem na cirurgia, assim. Foi por causa da adrenalina. Cara, o pós depois foi complexo, que eu descobri que eu tava com medo. Eu tive algumas crises de ansiedade dentro do carro, andando na rua. Levou muito tempo pra eu andar na rua de novo, sabe? Mesmo acompanhada, família, era muito difícil pra mim. Então, sozinha, assim, eu... Afetou você fazer shows, assim, também? Já nessa época? Naquela época, eu não tinha uma agenda de shows tão extensa quanto eu tenho hoje. Sim. Eu tocava, sei lá, uma vez por semana. E aí, quando eu tive esse acidente, eu... Fiquei tipo um mês sem tocar, esperei um pouco, assim, sabe, pra... Até por causa dos pontos, né, não podia falar tanto, assim, porque esticava aqui, né. Eu lembro até que no processo da recuperação eu ganhei um abraço de uma amiga minha que ela queria muito me abraçar. Aí no que ela me abraçou, eu sei que ela apertou, assim, eu sentia o negócio esticar, eu entendi. Eu falei, nossa, pode parar, né, preciso ficar quietinha mesmo, porque senão vai esgarçar um ponto aqui. Tanto que até esgarçou um pouquinho isso, mas... Não, enfim, mas fiquei com medo, as crises eram terríveis, homens se aproximavam, assim, eu lembro que eu tava no carro uma vez, esperando alguém, não sei, pra chegar. Aí eu vi que três ou quatro rapazes no retrovisor estavam se aproximando, mas sabe, andando na rua, conversando normal? Passando direto. Passando, normal. Quando eu vi, eu entrei em desespero, aí já queria trancar o carro, aí treme, aí dá falta de ar, sabe? E dá um frio com tremedeira, não sei explicar, assim, mas o corpo... Parece que perde o controle, sabe? E aí foi nesse momento que eu falei, eu senti, eu preciso de ajuda. Porque até então, passou, eu falei, tá, vou aprender a lidar, tá normal. Aí quando eu senti que isso tava me atrapalhando, eu falei, eu quero ajuda. Aí eu comecei a fazer terapia com sexólogo. E a terapia durou pouco também, acho que durou uns três meses, mais ou menos. E eu senti que foi massa, assim, sabe? Uma vez por semana? Uma vez por semana. E foi tranquilo, assim, eu sei que ele contribuiu, eu acredito que tenha contribuído, mas... Também eu acho, eu tava estudando muito e lendo e gosto muito de psicologia, de terapia, então tudo isso me abraçou, assim, sabe? Eu fiquei uns 3 meses depois disso me sentindo culpada, tanto que eu terminei esse namoro. E aí eu terminei procurando motivos e aí eu falei pra pessoa disso como se tivesse ocorrido uma traição. Porque eu também não me recordava do que de fato havia acontecido. E depois disso, eu passei a ter toques. Então, toque com limpeza. Eu tinha necessidade constante de banhos. Eu tomava 16 banhos por dia. Eu mudei de trabalho para trabalhar perto da minha casa, para eu ter a possibilidade de, no meu horário de almoço, ir para minha casa tomar um banho. Isso afetou de forma também profissional, porque eu saí de um emprego e mudei para um outro, que eu ganhava metade do que eu ganhava, mas porque era perto.
de casa, era mais comum estar ali. Então, essas situações, ela cria um desenrolar na nossa vida que a gente não tem uma total noção, né? Não é tão palpável, as coisas não são tão simples assim. A terapia foi extremamente importante, principalmente depois do momento do choque, do compreender o que eu tinha ocorrido, né? A terapia me libertou do toque. E aí eu tive que fazer indicação do terapeuta fazer o extremo. Então, me podar ao fato do banho. Então, assim, me limitar a um banho por dia foi uma coisa extremamente difícil. Porque eu me sentia suja. Porque eu me sentia... Eu chegou a um momento em que eu coçava determinadas partes do corpo e fiquei com lesão. Eu tenho manchas na pele de pontos em que eu me coçava. E era gatilho de qualquer estresse do dia. Então, qualquer momento estressante do meu dia, eu me pegava me coçando. E é tipo, coçando. Não é uma coçadinha. É realmente assim. Eu tenho que cortar minha unha super curta, porque eu ainda tenho o hábito de deixar a unha. Porque eu me pegava me rasgando. E é muito subconsciente. Você não tem nenhum, você não tem controle disso, né? Então, era isso. Eu acordava, banho, aí eu ia sair, banho, aí eu voltava, banho, eu... Era tudo. Tudo eu precisava fazer essa limpeza. E aí essa limpeza, ela era muito mais dentro do que fora. Tentar entender aqui, pegar aquela bola, né, e me livrar daquilo. Então eu projetava isso no banho, limpeza, por sentir meu corpo sujo. Porque entrou fatores como eu traí uma pessoa que estava comigo, então eu traí uma confiança. Começou nisso o toque do... A primeira sensação do... Eu causei isso de alguma forma. Eu preciso resolver isso. Então foi um dos gatilhos do toque. Esse toque veio antes do gatilho. Inclusive, eu acho que se eu tivesse contado na primeira vez, poderia não ter acontecido a segunda. Acho que eu poderia ter contado pela primeira vez. Se eu tivesse um pouco mais de força, ou pelo menos alguém que tivesse me apoiado. Tá, e como é, o que foi depois? Em relação a... Depois que aconteceu? Como que eu fiquei? Eu simplesmente me tranquei. Eu ficava no meu quarto o tempo inteiro, não queria ir pra escola, não queria conversar. Eu ajudava minha mãe dentro de casa e eu passei a não ajudar. E aí minha mãe e padrasto tava jogando isso como rebeldia, como se fosse uma preguiça minha. Só depois mesmo, mais de um ano depois, que eles foram descobrir que não foi isso que aconteceu, que eles estavam achando. Eles achavam que era coisa da minha idade. Só que eu tava reclusa comigo mesma. Eu não tava conseguindo falar, não tava conseguindo sair com meus amigos, não tava conseguindo fazer nada. Nem pra escola eu tava querendo direito. Eu me prejudiquei na minha escola porque eu faltava demais nas minhas notas. Eu me prejudiquei porque eu não tava conseguindo sair com meus amigos, todo mundo tentando entender as pessoas mais próximas. Ficaram preocupadas, tentando entender por que eu não tava saindo mais. E eu não conseguia falar. Não conseguia falar sobre o assunto, nem conseguia me abrir com ninguém. Como é que foi se relacionar depois? Encontrar o João ou encontrar qualquer outras pessoas? Então, encontrar o João... O João eu já conhecia já faz um tempo. Eu acho que encontrar outras pessoas é como eu tinha falado naquela hora. Quando eu não conheço alguém, ou quando eu acabo de conhecer, se eu não der a liberdade, se eu não mostrar pra pessoa que tá tudo bem ela me tocar, eu não gosto que me toque. Eu acho que as pessoas que eu fui conhecendo e que acabou se aproximando a mim nesse período foram pessoas que me entenderam e que foram seguindo, sabe? Que foram respeitando o meu lado, foram respeitando o meu espaço até chegar onde chegaram. Hoje em dia eu tô mais com ansiedade social. Muitas pessoas em um lugar só. Hoje em dia eu perdi muita minha essência do que eu era antes, de querer ter contato, de querer brincar, de querer conversar. Hoje em dia eu sou uma pessoa que tá fechada. E eu acho que o que me afeta hoje em dia é mais isso, né? Não conseguir confiar, ter muita segurança. E não conseguir distinguir isso da realidade com o que é realmente mais coisa da minha cabeça, mais insegurança minha. A minha crise de ansiedade, a última vez que deu muito forte foi no começo do ano passado, em que eu achava que eu ia morrer porque eu não conseguia respirar.
eu tentava puxar meu ar e eu não conseguia respirar e eu desmaiei. Minha mãe colocou minhas pernas para cima, tentou massagear minhas pernas, a minha cabeça ficou formigando. Eu não conseguia respirar, fiquei acho que uns 3 meses sem conseguir respirar direito, porque eu passei muito tempo tentando respirar. E aí eu tive, consequentemente, foi uma crise de pânico também. Eu sempre achava que eu ia morrer e tudo mais. E hoje em dia eu fico muito agitada, eu não consegui comer. Antigamente eu pesava 74 quilos, eu tive bulimia. E hoje em dia eu tô pesando 56. Isso foi ano passado, isso tudo foi, aconteceu rápido. Foi uma coisa que eu não tive consciência, foi só indo. Não foi uma coisa tipo, nossa, eu não tô comendo, mas deve ser por causa que aconteceu há alguns meses. Foi uma coisa que só foi acontecendo, uma coisa puxando a outra e por aí vai. Ah, o que você gostaria de resgatar, assim? Acho que a minha essência, sabe? De poder chegar em um lugar e não me forçar a socializar. E uma coisa também é que eu senti meu corpo violado. Eu comecei a não querer mais ficar perto de mim. Eu achava que o meu corpo tava nojento, sabe? Eu acho sujo. Eu acho que o meu corpo, depois disso tudo, eu comecei a me ver com outros olhos. Não era olhos de, nossa, eu tô gostando, eu tô vendo aqui, nossa, esse é o meu corpo e tudo mais. Eu achava que eu tinha que ficar mais na minha. Passou a ser um problema. Passou a ser um problema ver o meu próprio corpo. Passou um problema e eu já tinha problemas de autoestima e ansiedade. Depois disso, conviver com o meu corpo, eu sentia muito meu corpo violado. Eu passei bastante tempo chorando com isso, porque eu não sentia que meu corpo era mais meu, sabe? Completamente meu depois daquilo. Pois eu sou uma pessoa muito carinhosa com quem eu conheço, com quem eu já tenho essa intimidade, com quem eu me sinto segura. Eu sou uma pessoa muito carinhosa. Agora, chegar do nada assim, abraçar, não dá. Principalmente homens. Tipo, cumprimentar assim, gente no rolê. Eu sempre me forço a dar uma, tipo, sabe, uma. Oi. Aí eu fico meio que. E às vezes eu sou até como antipatia minha, mas eu não sou antipática. Eu viria um pouco sim antipática, mas o fato de eu não querer ficar com uma aproximação não é antipatia. É mais recusão. Tem muita gente que não entende, acha que eu tô sendo realmente uma pessoa chata. E às vezes eu até acho mesmo que eu tô sendo uma pessoa chata. Às vezes até eu mesmo percebo isso em mim, que eu tô sendo uma pessoa até insuportável de estar do lado, que a minha companhia tá sendo insuportável, que eu tô atrapalhando tudo, sabe? Eu não tava nem conseguindo me manter em pé. Eu sabia que ele tava por cima de mim, eu sentia ele passando a mão no meu corpo, eu sentia ele me deitando, eu sentia ele vindo por cima de mim, só que eu não conseguia tirar, só não conseguia fazer nada, eu não conseguia reagir a nada. Enquanto ninguém tava pra falar que, na verdade, eram as pessoas que estavam colocando isso na minha cabeça. Eram as pessoas que estavam querendo que acontecesse isso tudo, que eu tivesse sido a vítima, ele vilão, e que nada disso aconteceu e tudo mais. Mas eu me lembro da cena de gritar que eu nunca ficaria com ele. E aí foi nisso aí que veio todo mundo lá pra cima e tudo mais. Mas depois disso ele ainda tentou falar comigo. E foi aí que eu falei sobre a primeira vez que tinha acontecido com as pessoas que estavam. E as pessoas do meu lado ficaram tipo, Alana, você poderia falar? Pensando, se eu tivesse falado alguma coisa, se tivesse realmente acontecido ou não, as pessoas também que estavam lá, algumas pessoas chegaram a mim pra falar, olha, eu vou na delegacia, e por conta de medo, eu não fui. Eu não sei se eu tivesse ido na delegacia também, o que poderia ter acontecido com ele. Eu não sei se poderia ter dado algum jeito, sabe? Eu acho que ser preso, acho que ele não seria. Você comentou do seu pai, naquela época seu pai também morava junto e você não contou? Sim, não contei. Por medo? Não, eu acho que era medo de magoar. E medo também, sabe, que eu passei por isso e todas as meninas que eu trabalhei com elas, e não foram poucas, foram mais de 30, todas falaram a mesma coisa, as consequências. O que isso vai gerar, entendeu? Vou chegar aqui na família e vou falar, galera, tá acontecendo isso comigo. E aí? Vão bater no cara? Vão matar? O que que vai acontecer? Será que vão acreditar no que eu tô falando? Também. Porque a primeira já foi um não acreditou. Sim. E aí?
se eu contar de novo, não vão acreditar. Será que o meu pai não vai acreditar em mim? Pior ainda, né? Teve um relato de mais uma menina que ela comentou disso, que ela até foi procurar ajuda, assim, mas é, o próprio delegado, na hora de fazer o BO também, sabe, ai, olha as consequências que isso vai trazer. Então, tipo assim, de certa forma, acaba jogando a culpa pra cima da vítima. Essa injustiça que tem nisso. Do dinheiro e tal, o cara falou, você quer mesmo dar continuidade nisso? Olha o quanto de problema que você vai trazer. Né? Vocês não conseguem mesmo conversar e se acertar e ter uma vida bacana? Que ajuda que é essa, gente? Isso na minha vida. O fato de você se virar bem, assim, você acha que tem a ver com se não for eu? Sim, tudo. Isso daí que é uma das coisas que um tempo atrás eu tive uma Wanderlei. E aí eu falei pra ele disso, né? E aí eu falei assim, cara, a hora que eu cheguei pra te contar o problema e pedir ajuda, eu acreditava piamente que você ia me ajudar. Porque desde pequena, desde os meus 10 anos, eu entendi. Quando eu fui falar pra minha mãe desse problema e que ela não me acolheu, eu fui sozinha no banheiro. Eu me cuidei sozinha. E se tivesse que pegar alguma coisa, meu bem, né? Eu falei, eu me cuidei sozinha, eu tomei banho sozinha, lavei a roupa sozinha. E segui a vida como se nada tivesse acontecido. E ele continuou morando na casa com a gente. Ele morava na casa com a gente. E ele fazia coisas assim, ele me provocava, sabe? É, teve uma vez que ele tinha almoço e tal, mas ele queria ovo frito. Aí minha mãe levantou, ah, eu vou fritar pra você. Eu falei, não, eu quero que a casa frita. E minha mãe, não, eu faço, não, deixa ela, tia. Senta aí, descansa, deixa ela fazer pra mim e tal. E eu cheguei pra casa dele e falei, não, não vou fazer. E ele olhava pra mim e tipo, pai. Ele falou, não. Tinha um jogo de poder ele, ali, né? Ele mostrava assim, cara. Aconteceu tudo isso e eu ainda tô aqui, ainda sou bem tratado e ainda continuo sendo o querido da tia e tal. Aí eu peguei e falei assim, tá bom. E minha mãe já começa a falar um monte, né? Eu peguei e fui lá, pus o óleo e tal, fritei, pus os dois ovos da. Na frigideira, catei o sal, catei umas. Joguei umas 3 colheres de sopa bem cheia de sal no ovo. Aí catei, pus no prato dele, na parte comigo. Aí a hora que ele pôs na boca, ele cuspiu, minha mãe brincou comigo. Aí eu cheguei perto dele e falei assim, você não comeu ovo? Quantas vezes você pediu? Falei, minha mãe vai me arrebentar. Se essa é a única arma que eu tenho, quantas vezes você pediu? Ou você vai comer muito sal, ou eu vou pôr açúcar. Eu vou cuspir, eu falei, mas você vai comer assim. Você acha que ele achava isso divertido, de certa forma? Era um poder, né? Ele tinha assim, essa coisa de poder mesmo. Mas assim, aí eu fazia isso, então ele... aí ele parou, porque ele viu que... E minha mãe sempre falou isso, né? Que eu sempre fui uma mulher muito... Ela falava que era muito pirracenta. E hoje eu falo, eu acho que essa pirraça minha, essas pirraças que eu tinha, que pra mim até eram bobas, eram coisas bobas, que se fosse hoje, eu jogaria o óleo quente nele, né? Mas naquela época, eu era tonta, então eu era dentro ali do meu universo, que eu era uma criança, o que eu podia fazer era isso, então tá aqui. Se eu falar, tipo, o motorista vai expulsar o cara do ônibus, não vai. Porque é uma estrada que só tem mato, não tem nada. Tem vocês dois ali também. Sim, tipo, a luz tava apagada, ninguém tava vendo nada. Então, na minha cabeça eu ficava pensando nisso. Ah, eu não vou falar porque o motorista não vai fazer o cara descer. Certo. Principalmente com 3 anos você não sabe o que vai acontecer. Você não sabe, você não tem nenhuma noção. Isso aconteceu por quanto tempo nessa viagem? Você falou uma viagem de 2 horas. Aconteceu por 15 minutos, meia hora, uma hora. Foi por quanto tempo mesmo? Ah, foi na média de 15, 20 minutos. Já era o final da viagem ou era no meio da viagem? No meio, foi no meio. Foi no começo assim que ele entrou. Eu acho que ele sentou depois de mim. Ele entrou um pouco depois, daí ele sentou. Aí, assim que a pessoa sentou, eu já fiquei quieta, fechei meu olho. Fui tipo tentar dormir. Aí demorou um pouco. Aí ele começou a fazer isso. Passar a mão na minha perna. Aí eu fiquei meio assim, né? Esperando a pessoa parar, né?
Aí você vê que a pessoa não vai parar e eu comecei a me mexer. Aí ele estocou e parou. Eu lembro que teve que na segunda vez ele jogou até uma coberta em cima da minha perna. E aí eu comecei a me mexer, tipo, mostrar que tava bem incomodada. Aí ele pegou e tirou. Parou. E depois na segunda vez eu fiquei quieta de novo durante um tempo. Aí ele começou de novo. Foi nessa segunda vez que ele jogou a coberta até assim em cima da minha perna, assim, sabe? Você chegou a falar isso quando você era criança pra alguém? Não. Quando você era criança, você não falou pra ninguém? Não. Esse é um rolê, né? Porque se você tivesse falado pra alguém, a pessoa pelo menos teria se preocupado e falado, ó, quando acontecer isso, vai até o motorista, pelo menos fica do lado dele. Alguém daria algum conselho diferente, uhum, mesmo, ou depois só viajaria junto, né, também. Tem essa. É. Mas tem um porquê de você não ter contado? Você ficou com medo de não acreditar, nem que você ficou com vergonha, o que foi? No tempo, eu lembro assim que eu pensei assim, ah, acabou, passou, tipo, não vai acontecer mais, então deixa. Eu lembro que no tempo eu pensei isso, eu falei, ah, não vai acontecer mais comigo, então não vou falar nada. A minha mãe, ela, ao mesmo tempo que ela me criou muito livre, ela é meio surtada, então se eu falar uma coisa pra ela, eu não sei a reação da minha mãe, sabe? Porque a minha mãe, tipo assim, ela me criou, tipo assim, só vai. Então, tipo, eu sempre viajei sozinha, desde criança, com as minhas tias. Eu sempre fiz muita coisa sozinha. Só que, ao mesmo tempo, se eu falo, tipo, mãe, aconteceu isso? Alguém fez isso comigo? Nossa, ela quer ir lá, ela quer, tipo, nossa, eu acho que ela ia atrás dessa linha de ônibus, ia procurar, não sei. Mas, tipo, foi muito... Não aconteceu só isso. Depois, eu já adulta agora, aconteceu outras coisas, né? Só que aí eu não fico mais quieta. Eu já chego na hora e falo. Igual aconteceu do motorista do ônibus, que eu tava de esmalte vermelho, e ele olhou pra mim e falou assim, e esse esmalte de puta? Eu olhei pra cara dele e eu falei assim, é porque eu devo ser uma, né? Coitado da empresa. Aí na hora que a gente chegou aqui no ponto final, eu fiquei engasgada com aquilo. E quando chegou aqui, eu falei pra ele, motorista, você toma cuidado com o que você fala, porque as pessoas podem achar que isso é normal, e não é, tá? Aí ele ficou tipo, ah, por que você tá nervosa? Aí eu peguei, na hora que eu cheguei aqui, eu falei pro amigo meu que trabalhava na empresa, ele falou com a moça do RH, e ele foi mandado embora, o motorista. Foi. Aí não, a gente fica até com pena, mas depois com a pena não. Tem que aprender. Ele não pode achar que isso é normal. Ah, na empresa também. Na empresa. Na mesma empresa. Mas dentro da empresa ou no fretado? Sim, já? Sim, dentro da empresa. Tinha um supervisor, coordenador, que ele não chegava a ser muito explícito no que ele falava. Ele era sempre assim, na empresa a gente tinha calça quanto bermuda, então no calor a gente ia de bermuda, então você percebe os olhares, eu percebia que ele ficava, ele não era meu, né, coordenador, ele era de outro horário, de outro setor, então eu não tinha que falar nada pra ele, então eu percebia que às vezes ele ficava me chamando muito sem necessidade nenhuma, porque eu não tinha que falar nada com ele, e aí tipo, ele... Quando via a menina, se tinha algum cara perto, ele falava, tipo, do corpo da menina, ah lá, que não sei o quê. O cara. Tanto é que mandaram embora porque ele falou da gerente. Ele falou, tipo, ah lá, que não sei o quê. Ele começou a sentir tão impune, que ele sentiu a vontade de falar da gerente. Aí ele ficava me chamando, ele ficava me perguntando coisas, aí tipo, eu já tava incomodada, eu fui falar pro meu coordenador, eu falei, olha, eu não tenho que falar nada com ele, então eu tô me sentindo incomodada, porque ele tá me chamando muito sem necessidade. Eu perguntar de horários, que não tinha nada a ver, coisa que não tinha nada a ver. O assédio dele era mais verbal. É. Era mais... É, de olhar, de você perceber, tipo, oh, esse cara olha demais. E tipo, a gente percebe como o jeito que a pessoa olha. E não era um olhar no olho. E... Era um olhar, assim, pro corpo. E aí, quando eu falei isso, eu falei com os colegas meus, né? Eu falei, nossa, ele fica me chamando muito. Aí um colega meu falou, olha, eu tava junto com ele e ele me chamou. Sendo que nem tinha intimidade, ele me chamou e falou assim, ah lá, tipo, da bunda da gerente. Ah lá, que gostosa, que não sei o quê. Aí o meu coordenador, esse meu colega falou com o meu coordenador também, aí eu acho que eles fizeram uma reunião, tá lá, e mandaram o cara embora, sabe? Porque mesmo que não é, tipo, que a pessoa não fala, né? Mas o jeito é muito... A gente se sente constrangido, né? Depois evoluiu pra agressão. Eu não me recordo porquê, mas eu sei que ele meteu dois tapas na minha perna, que ficaram roxo. Eu acho que foi simples por causa de roupa. Eu não me recordo muito bem, né? Já faz muito tempo e foi várias agressões, então é muita coisa pra lembrar. Mas eu acho que foi por causa de uma roupa que ele não gostou.
E aí ele deu 2 tapas na minha perna e aí ficaram marcados. Logo depois disso foi próximo do Natal. Meus pais, nós combinamos com meu pai e minha mãe ia passar o Natal com nós. Aí eles vieram, aí minha irmã chegou lá e minha irmã viu a minha perna. E contou pro meu irmão. Voltaram pra casa, contou pros meus pais. Meu irmão ficou muito puto da vida, porque o meu irmão, assim, eu posso chamar ele de homem. Ele sempre foi um excelente filho, irmão, homem. Tipo, a figura que eu tenho, assim, de um homem como um homem tem que ser do meu irmão. Meu irmão foi lá me buscar e eu vim pra casa da minha mãe. Só que nesse meio tempo eu tava muito apaixonada, eu tava muito cega. E meu irmão foi, me buscou, e no mesmo dia eu peguei e voltei com ele. Tipo, era no Natal, era dia de 24 pra 25. Meu irmão foi lá, me pegou, chamou, falou pra mim que eu não precisava falar nada, falou pra ele que não era pra encostar em mim. Eu entrei no carro, voltei pra casa da minha mãe, fiquei algumas horas na casa da minha mãe. Minha mãe foi dormir, eu acho que meu pai trabalhava à noite. E aí nesse meio tempo eu peguei e saí, deixei uma carta pra minha mãe, falei pra minha mãe que eu tava voltando com ele, que eu gostava dele. E eu tava muito apaixonada, era tipo, eu entendi que foi uma agressão, só que na minha cabeça, aí nesse meio tempo, eu pensei assim, ah, isso não vai ocorrer mais, até porque antes da minha irmã chegar, ele pediu pra mim não mostrar nada, que isso ia acontecer, não ia se repetir, que foi um ataque dele de ciúmes, então... Quando meu irmão me buscou e eu conversei com a minha mãe e tal, minha mãe também não aceitou, ela falou que isso não era normal. Na minha cabeça ia mudar, tipo assim, aí né, ficou algumas horas distante, ele vai mudar se eu voltar e tal, sabe? E aí eu acabei voltando e acabou acontecendo várias outras vezes. E daí pra pior, nessa época eu entendi os ciúmes como amor. Na minha cabeça era aqueles ciúmes que ele tinha era porque ele me amava. Nessa época eu já tava doente também, porque o amor que eu sentia era amor doentio. Foi uma doença tanto evoluindo, porque eu nunca fui uma pessoa ciumenta, nunca, nem nenhum relacionamento. Aí se o cara tá conversando com uma mulher, aí ele tem uma amiga e tal, isso e aquilo, eu acho que a gente sempre fica com a pulga atrás da orelha. Mas eu nunca fui ciumenta de ficar proibindo amizade, essas coisas, tipo, eu sempre fui uma pessoa livre. Eu sou geminiana, então eu não gosto que a pessoa fique em cima de mim, eu sou livre. Eu sou livre e as pessoas que estão ao meu redor também são livres. Ninguém é dono de ninguém. Pra mim é assim. E na minha cabeça, eu também comecei a sentir ciúmes de coisas que não existiam. Tipo, na academia, se ele olhasse pra alguém, alguma menina olhasse pra ele, eu comecei a evoluir também esse sintoma de doença, de paixão doentia. Porque eu pensava assim, não, porque tá olhando pra outra pessoa? Nossa, se ele acha que eu tô... se eu olhasse pra um rapaz e fosse bonito, ele já achava que eu tava afim da pessoa. E aí eu pensava também a mesma coisa dele. Se ele acha que eu tô afim, ele deve estar afim. Isso começou a evoluir dentro de mim. E eu percebi, mas até então eu não sabia que era uma doença, mas eu já tava doente ali. Pra eu descobrir que aquilo era uma doença, demorou, eu acho que quase 5 anos depois, mais ou menos, assim, pra eu entender e falar, não, eu estou doente, eu preciso de ajuda. Ainda tenho a desconfiança, não consigo confiar 100% em homens em específico. Foi difícil. Até então eu só me relacionava com mulheres, né? E quando aconteceu isso foi pior ainda, assim, sabe? Convivência e tal. Mas com o tempo foi passando e eu consegui também me relacionar com um homem que foi. Tinha um relacionamento de alguns meses, assim. Mas foi pra mim foi um passo muito grande, sabe? Passar por isso e lidar com isso de uma forma boa, porque até então o que a gente quer é se afastar, né? De tudo que lembra, de tudo que... Trauma, né? Mas aí é isso, passou. Foi perturbados. Qual que foi? Na praia. Eu lembro que no dia que aconteceu, eu passei, no caminho de volta, né, do hospital, a gente passou por essa praia que aconteceu. Meu coração deu uma gelada, assim, sabe? E eu fiquei com medo de... Esse processo de não querer andar na rua tal também envolveu um acampar mais. E até hoje, né, se eu vou acampar em algum lugar, se eu tô na praia, eu tô sempre mais esperta possível. Então, fico olhando. Nunca só também, né? Nunca só. Se eu parar pra pensar, não tenho certeza se eu iria sozinha na praia. Foi Mas uma pode vez. Ser que sim.
Foi uma vez que você foi sozinha. Foi uma vez, a única vez que fui sozinha. Aconteceu. Mas passou, assim, acho que eu tô... Acredito eu que tenha aprendido a lidar de uma forma bem positiva. E agora faz quanto tempo? Foi em 2014. Fazem 7 anos. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 7 anos. Louco. E foi em meados de agosto, setembro. Cara, você não tava de biquíni, você tava de... Não, eu tava de camiseta e de short. Camisetão e short ainda, acredito que até metade do jogo. Mesmo assim, também? Sim. Nada que a gente converse sobre isso, tipo, nada legítimo, tá ligado? Porque então, às vezes eu nem procura, porque acho que aquilo é normal, né? Ou porque não tem acesso, porque é difícil, primeiro, né? Tem alguns lugares que tem acesso pra mulheres. Que são grupos de apoio, que são redes, né? Algumas cidades tem, como Campinas. Então, vai ser mais difícil chegar pra mim. Essas mulheres vão chegar para outras redes de apoio. Para os aparelhos da cidade. Projetos, né? Sociais. É, exatamente. Eu me disponho, me abro sempre que aparece, precisa. É buscar terapia, buscar ajuda, ver qual terapia funciona. O processo pós? É. Como é que é para você agora falar isso pra gente, por exemplo? Olha, depois de terapia. Tô há 2 anos em terapia desse processo, né? Falar desse processo é terapêutico, faz parte. Eu sinto a necessidade do... É importante falar porque eu também desenvolvo e compreendo essa história dentro da minha mente. A terapia tem um ponto muito importante, projetos como esse tem um ponto muito importante, porque você cria a caixa de diálogo. Tudo que a gente não consegue expressar é porque a gente não para pra analisar. E verbalizar é uma forma de aprender a analisar. A gente vive num todo onde a nossa fala é podada, né? A forma que a gente vive na sociedade, quando você vai falar de alguma coisa pessoal, as pessoas já ficam... É que é também uma linha tênue, né? Existem cargas. Às vezes a gente também pode cobrar de uma pessoa uma determinada carga que ela não tem suporte pra te ajudar, né? Então, por exemplo, esse tipo de assunto não é uma carga simplista. Você não consegue chegar em qualquer pessoa, oi, tudo bem, já fui estuprada. Não. Né? Mas são feridas importantes, né? Uma grande cicatriz, ela não dói, mas quando você encosta, você sabe que é sensível. É como uma grande lesão na pele, uma lesão muito grande. É uma situação que ela tem sequelas para a vida inteira. Tudo que tem interferência na nossa vida tem sequelas, sejam positivas ou negativas, né? Essas sequelas são sequelas. Mas como a gente aprende a lidar com ela, como nós observamos as nossas cicatrizes como um todo, como a gente lida com conosco, né? O micro interfere no macro, não há como, né? Eu tive diálogo com as pessoas que faziam parte do ciclo para compreender do porquê eu saí do ciclo, e eu saí do ciclo de forma inconsciente após a situação. Eu cortei o vínculo de forma inconsciente da rotina que se tinha, né? Porque todo mundo mora ali no mesmo bairro. Tá? O estar já não fazia muito sentido eu estar naquela situação. Então eu fui primeiro falando com aquele namorado que tava com o gatilho. A primeira reação da pessoa foi olhar pra mim e falar assim, como eu posso te ajudar? Quem tem ansiedade fazer esse tipo de procura de escape saudável. Então o gelo ajuda muito. Tentar controlar a respiração ajuda muito, tipos de respiração. Tentar olhar o foco, uma situação, focar no calma onde eu tô. Tá, eu tô nesse ambiente, o chão é assim, coisa simples, tá? A parede é assim. Você dá nome às coisas. Aí você começa a se situar, né? Dá nome às coisas, se situar e voltar. Essa inteligência emocional, do tipo, como que eu vou sair disso, foi disso tudo. Porque... Não é uma coisa que ensina pra gente. A sociedade não ensina pra gente autocuidado dessa forma. A sociedade te ensina o autocuidado pra você ser produtivo. Ela não ensina o autocuidado psicológico pra entender que é o que te faz ser produtivo. Eu vejo principalmente a mulher na sociedade, ela é vista como um ponto de refúgio, de apoio. Então a mulher, ela tem que estar preparada pra dar colo, sabe? Tem que estar preparada pra dar leite, tem que estar preparada pra dar atenção, tem que estar preparada pra aturar o que vier. Porque esse é um ciclo de mulheres mãe solo, e aí trabalha, estuda, cuida, faz o todo. Então existe uma carga emocional para a mulher sobre o cuidado ao próximo,
e que o autocuidado ele é negligenciado de uma forma extrema. Quando a criança é pequena, ela é orientada a brincar com uma boneca, ela cuida de um objeto inanimado como sendo um ser. Pro menino é uma coisa mais livre, seja livre, toque carrinho, corre. Não tem responsabilidade. Não tem mais responsabilidade. Agora... Ninguém te dá uma casa pra brincar. Não. Né? Ninguém dá uma casa pra ela pra brincar. Ainda que dentro da minha criação, eu cresci num lugar onde são mulheres e seus filhos. Sempre a visão do homem fora, né? Então é nós por nós e ou você regaça a manga e fala, você vai ficar na mão. Eu não sinto confortável de falar pela história da pessoa. Por saber que é um gatilho pra pessoa. E a pessoa não trata aquilo. E aí entra naquela questão do... Faz sentido eu passar uma carga pra uma pessoa que não vai saber lidar com ela. De entender que assim, por mais que seja um ponto de partida do que a gente entende de apoio, também a gente tem que entender que é um ser humano que tem os seus limites. E aí eu sei que é um limite que a pessoa não vai saber lidar. Pra mim eu sei lidar, porque eu tô tratando isso e tudo mais, mas eu sei que pra pessoa não é uma situação confortável, a pessoa não vai saber lidar com isso. A gente tem que entender esse limite também, né, que você acabou de falar. Às vezes você quer desabafar, às vezes você quer aquele seu amigo, às vezes você quer o seu namorado, às vezes você quer a sua namorada, você quer aquela pessoa, mas a pessoa também não tá no momento pra receber aquilo. Às vezes ela tá com uma carga que daquele dia... E ter a empatia com isso também é interessante, sabe? Falar, cara, eu preciso me tratar, eu preciso me cuidar, falar isso pra alguém. E é por isso que a gente tem que procurar um profissional, às vezes, sabe? Às vezes não, o certo é procurar um profissional. O certo é procurar um profissional. É bom conversar, é bom se sentir acolhido. Às vezes as pessoas não vão saber te acolher. Às vezes a pessoa não vai saber te abraçar com isso. Se você não abraça uma pessoa, é algo libertador. Sabe, é algo que você, putz, cara, obrigado, você falta, me, né? Você me libertou disso. E não é simples, não é simples. Porque a pessoa tem que estar muito livre pra te abraçar. Você tem que estar muito interessado em receber aquela liberdade também. Daquele abraço. Eu entendo que é difícil falar. Eu entendo pra caramba. Isso criou uma interferência, por exemplo, em laços de amizade com o que eu compartilho. E às vezes não é nem algo que vá doer ou que vá... Não. É, te inibe a criar laços de intimidade. Sei que você cria barreiras, né? Eu acho que a gente tem que entender até que momento essas barreiras são de fato importantes ou não são. De fato, tá ajudando a gente ou muito atrapalhando. Você tem medo de sair na rua ainda? Como é que é andar na rua? Sozinha, eu tenho. Sozinha. Quando eu tô acompanhada do João ou com uma amiga minha, eu já fico mais de boa. Porque eu sei que a gente consegue conversar. Por exemplo, quando eu trabalhava, e eu chegava aqui em Cosópolis 10h30 da noite, eu só tava numa esquina, só passava a descer a outra. Eu já ficava meio apreensiva. Eu já ficava meio tipo, quando uma amiga minha, por exemplo, vai em casa, é tradição da gente pelo menos levar uma outra no meio do caminho, pra gente ver, tipo, olha, tá de boa, ela vem aqui, eu tô indo aqui. O que mais me ajudou a enfrentar isso, eu acho que foi eu mesma. Certo. Porque a minha família não tava contando pra ninguém. E eles estavam mais me julgando do achismo deles, do que realmente tentar entender a fundo. Amigos, as pessoas que sabiam me davam apoio, mas eu ainda assim, era muito fechada. Só depois que eu comecei a me abrir mais, só depois que eu comecei a me libertar um pouco mais, eu comecei a falar pra minha mãe, falei que ela me acolheu, comecei a falar com as pessoas sobre isso, e elas começaram a me acolher. Porque antes disso, fui eu por eu. Eu mesma tava tentando sair disso, dessa bolha, sozinha. E eu descobri também que não adianta você tentar escalar, não adianta você tentar se fechar pro mundo, porque quanto mais você se fecha, pior fica, sabe? E eu acho que eu ficava também com crise de histeria, eu ficava estressada ao ponto de gritar, ao ponto de querer sair mesmo, sabe? Eu não ficava plena, eu ficava realmente fora de mim, irritada mesmo. Então o fato de você expressar pra alguém não tem só a ver com ela ouvir, mas você também se ouve. Sim. Então, quando você fala, você também se ouve, você também se trata, você reflete sobre a questão. Então, isso é importante, a fala e a expressão. Sim. Por isso a terapia. Eu acho que sim, quando a gente conversa, a gente vai aos poucos, sabe? Tirando do peito. Porque quando eu não falava nada, aquilo só me corria. E quando eu comecei a falar, comecei a me abrir mais, isso foi
deixando esse peso um pouco mais leve. Você foi entendendo os seus gritos. Eu fui entendendo meus gritos, eu fui entendendo o que estava acontecendo mesmo com a minha cabeça. De isso daqui tá acontecendo por tal coisa. E eu comecei a me entender mais. A chegar em mim e falar, olha, eu tô nesse processo de involução, eu tô nesse processo de aceitação. Eu sei que muitas mudanças ocorreram na minha cabeça por causa disso. E eu acho que é um efeito dominó, sabe? Uma coisa puxando a outra. Foi que eu descobri que a minha família já tinha passado por tudo isso também. Minhas tias, minha mãe, todas elas já tiveram algum abuso, tanto físico quanto psicológico, por homens. Então, só depois disso que eu fui ver, porque é muito estranho quando você passa por aquilo e você vai falar com outra pessoa e a pessoa fala, olha, eu já passei também. Você nem tem ideia daquilo, você nem tem ideia do que a pessoa passou. Mas só de você contar o que aconteceu com você, a pessoa também se sente à vontade para contar para você o que aconteceu com ela. Sim, foi assim que aconteceu com minha família, com minha mãe, com minhas tias. Foi assim que elas contaram para mim o que tinha acontecido quando eu falei do meu povo. E elas falaram, chegaram em mim sozinhas, inclusive, deixaram todos os meus filhos de lado. Até foi uma troca de experiência. Sim, sentou eu, minha mãe e minhas três tias. E a gente começou a conversar. Quando eu tinha tal idade, aconteceu tal coisa comigo. Quando eu tinha tal idade, aconteceu tal coisa comigo. E aí a gente foi contando as experiências. Eu só ouvi, quando eu falei do meu avô pra elas, eu só ouvi cada uma falando de cada uma. E todas elas sabiam de tudo o que tinha acontecido, mas elas não falavam. A minha mãe já chegou a comentar comigo que ela foi pra denunciar o meu avô, só que acho que foi o delegado, não lembro, que falou que sabia que ele vai sofrer muito na cadeia, o seu próprio pai vai sofrer muito na cadeia. Sabia que ele pode ser feito de mulherzinha na cadeia. Ai, nossa, mas é o seu avô. Fala com ele, tá ligando, quero saber como você tá. Eu fico tipo, não, não quero saber nem como ele está e nem como ele, nem como é que eu estou. A meu avô, eu sei que ele fez a minha avó sofrer, eu sei agora que ele fez a minhas tias, a minha mãe sofrer. E eu sei que eu seria a próxima se eu aceitasse. Como você se sentia em relação ao homem? Eu sei que você associou um arquétipo do seu primo com outros homens. Como é que foi passar por isso? Depois disso, os homens pretos, eu tinha medo. Né? Eu tinha medo. Eu não tinha preconceito. Porque assim, eu não tinha problema com criança, menino preto e tal, de brincar, de estar junto. Não tinha isso. Mas homem preto, se eu chegasse num lugar e tivesse sentado e sentasse um homem preto do meu lado, aquilo no meu corpo todo começava a tremer, eu tinha medo, eu tinha pavor disso, né? Eu levei muito, muito tempo para isso sair, né? Como eu comentei uma vez, faz muitos anos, eu vi um moço negro muito bonito. E aí eu falei, caraca. E eu fiquei mesmo assim, encantada, tipo, cara, que homem bonito. E comentei com o Vanderlei, né? Falei, o Vanderlei é meu marido. Aí eu falei assim, cara, nossa, que homem lindo, não sei o que. Falei, olha, eu fazia, aí eu ficava com esse cara, se ele quisesse, não sei o que, eu dava pra ele. Aí o Vanderlei olhou pra mim e começou a rir e falou assim, tá doente? Porque ele sempre brincou comigo. E se eu falava pra ele, por exemplo, né, ah, se o Wolverine passasse aqui, ou nossa, aquele cara ali, você, por exemplo, né, ele ia ficar enciumado, incomodado, porque é branco. Mas se eu falasse, ou se eu falasse que eu ia fazer um trabalho, viajar pra outro, sei lá, outra cidade, com um cara preto, ele tava tranquilo, ele falava, só sei que não tem a menor atração por homem preto e tal, né. E aí o dia que eu falei pra ele, ele disse, ele olhou pra mim assim, foi mal na minha cabeça, ele tá doente? E aí foi quando me deu o estalo assim, eu falei assim, não, eu acho que eu tô curada. E isso realmente foi essa... eu gosto de falar isso, cara, porque é como se tivesse nascido flor dentro de mim, é muito louco isso. Porque é isso mesmo, assim, eu não tinha mais esse medo que me incomodava, porque eu falava assim, cara, como... Não, eu não sei, não consigo explicar.
não era preconceito, sabe? Ai, eu não gosto de preto. Era esse medo, essa coisa que dava a impressão que, qualquer preto ia fazer isso. Eu não entendia, mas era um trauma que ficou ali, né? E quando isso passou, cara, foi muito bom. Libertador. Muito bom, porque aí eu lembro, assim, a gente viajando, né, com meus amigos. Uma vez a gente viajou e aí a gente tinha que dormir num lugar e tinha um sofá assim só. E aí tinha, né, cada um catou um colchonete, alguma coisa, se virou ali e tal. E aí sobrou eu e um amigo meu, preto, né, bem retinto assim, tá? E a gente ficou conversando e tal. E aí depois, assim, eu deitei no sofá e ele ficou meio assim. Eu falei assim, mano, deita aí, cabe nós dois aqui. E a hora que ele deitou assim, a gente, né, ele ficava quase caindo, porque não cabe os dois, né? E aí eu peguei e puxei ele assim e fiquei abraçada. Ele ficou pro lado de fora, eu pro lado de dentro. Mas aí, assim, era interessante, que parece que sempre vinha essas coisas, né? E aí, de ter abraçado ele assim ali, e eu fiquei assim, cara, eu tô deitada com uma pessoa preta aqui comigo, tô abraçada com ele, e não tenho nenhuma vontade sexual com ele, nem nada. Mas assim, eu não tenho o menor medo. Eu tô em paz. E realmente, eu dormi ali, eu estava em paz. E isso é muito bom. Eu acho que de tudo, lembrar disso, assim, estar curada é muito. A gente esquece, muitas vezes, quando a gente vê uma mulher sendo assediada, a gente fica esperando a reação da pessoa. Só que a gente não entende, né, que no momento a gente não tem reação. Você fica assim, não acredito que tá acontecendo isso. E aí você trava, eu mesmo travei. Aí eu lembro dessa mulher olhar pra trás, assim, e ver que o cara tava fazendo aquilo. É, ele tava se esfregando nela, literalmente. Todo mundo do ônibus vendo o ônibus, não tava lotado. E ninguém falou nada. Ninguém falou nada. Aí eu ficava assim, essa mulher não vai fazer nada, essa mulher não vai falar nada. E ele parou, depois de muito tempo, e a mulher não falou nada, e ela não fez nada. Ninguém fez nada. E ninguém fez nada. Ainda um cara que tava em pé perto deles olhou pra mim e fez assim, ó. Aí eu fiquei assim. Tá, mas e aí? A sua indignação não vai fazer nada. Se você não falar, ô irmão, acorda, né? Você não tá no... É, realmente. Hoje eu já penso. Hoje eu já não fico quieta. Por nada, assim. Qualquer coisinha, igual do esmalte. Falado que o meu esmalte é de puta. Não, tipo, qualquer cor não tem cor. Tá certo. A puta não tá lá. É uma cor tal, é puta. Não tem isso. Então hoje eu não fico mais calada por nada. Mas eu acho que nenhuma mulher deveria ficar. Porque às vezes a gente acaba. Nesse caso, eu acabo lá indo brigar com o cara, fazer alguma coisa tipo. E a mulher fica quieta. Essa amiga do meu. Essa. Uma moça do meu fretado, ele também já tinha falado coisas com ela. Quando eu cheguei em casa, eu falei assim pra ela, fala pra moça do RH também o que ele fez com você, pra tipo, não falar que é só comigo. A moça do RH ligou, mandou mensagem, ela não falou nada. Então tem muita mulher que fica calada ainda, que ficou missa, então parece que a gente fica meio assim, nossa, aí eu vou falar, você é só comigo? Ah, é só comigo, é só com ela que acontece. O cara vai falando, se sentindo impune, até ele chegar e falar da gerente. Do mesmo jeito o assediador do ônibus. O cara vai mexendo, uma hora ele chega e estupra. Cresce, porque assim, é uma psicopatia, querendo ou não. Ele Sim. tá vendo que ele tá sendo impune, não tá acontecendo nada. E ele continua, bom, tô impune, não tá acontecendo nada. Aí dá um passo. Tô impune, não tá acontecendo nada. Dá outro passo. Chega num passo que... Então eu acho necessário ter que falar. Independente se não é o nosso lugar de fala também, como homem, por exemplo, a gente tá no busão e fala, irmão, acorda, tá ligado? Acho que tem que ter uma empatia. Se as minas não estão falando, o cara tem que falar também, saca? Mas é necessário que a pessoa que tá sendo assediada fale. Hoje, nesse tempo, ainda não tinha esse do ônibus, ainda não tinha acontecido tudo que aconteceu comigo, né? Agora, do trabalho. Hoje eu penso, se fosse hoje eu visse aquilo, eu falasse, motorista, para o ônibus e não abre a porta. Só vai abrir quando a polícia chegar. Hoje eu já sou assim. O moço, ele saiu, eu tava na frente, a moça tava meio que assim do lado. Aí o cara chegou nele e falou assim, eu tô vendo, viu? Encosta nela de novo. Aí tipo, eu olhei assim, mas a mulher tava meio pra trás. Mas assim, tem que vir pessoas de outro lugar. As mulheres assim, ainda ficam meio que... É que na hora trava, né? Então...
tem, infelizmente, não, esse assunto não é um, assim, um assunto muito aberto, né, dentro de casa. Não é, tipo, a minha mãe nunca falou comigo sobre sexualidade, sobre nada dessas coisas. Minha mãe nunca falou comigo. Então, dá medo, né? Dá medo. Então, no tempo, eu lembro, eu tava no ensino médio ainda. Ela falava que o namorado dela era muito ciumento. E agressivo. É, aí chegou uma vez dele, tipo, pegar nela, assim, forte, bater, assim, no muro da escola, sabe? Só que aí depois ela acabou casando com ele. Casou com o cara, né? Mas não dá certo, né, gente? Aí separou depois de um tempo. Mas ela chegou a se casar com esse cara, foi até o casamento deles. Não é possível que a mulher aceite apanhar pra sempre, que a mulher vai aceitar, né, ser agredida pra sempre. É, que a minha mãe, ela sempre tem, assim, muitos amigos, é sempre todo mundo dentro de casa, sabe? Todo mundo, assim, enfiado dentro de casa. Minha mãe, ela ama casa cheia de gente, é a felicidade da vida dela. Esse caso foi no Piauí também, ela tava com os amigos em casa. Aí eu lembro que eu tava dormindo, né? Eu tinha o meu quarto. Quantos anos? Tinha nessa faixa, 14, 15 anos também. E aí eu acordei sentindo o pessoal passando a mão na minha perna. Aí eu fiquei, continuei quieta, parada. E até que a pessoa parou e saiu. Aí eu lembro que depois eu fiquei, tipo, tentando, sabe assim, depois que eu levantei, procurando quem que era. Ah, tinha... você não sabia quem era? Não. Puts. Eu nem conhecia as pessoas. As pessoas estavam em casa e no momento que ela saiu pra fazer alguma coisa. Acho que só ficou esse cara. Aí ele fez isso, entrou no meu quarto. Passou a mão na perna. Começou a passar a mão na minha perna. Aí tipo, eu continuei fingindo que tava dormindo. Aí depois a pessoa saiu. Aí lembro que depois que eu acordei, eu fiquei tipo, meio que olhando assim, sabe? Das pessoas que estavam lá. Tem esse ensinamento na escola, a gente fala quando a gente é criança, da sexualidade. Né? É legal você ter. Não é um kit gay, pelo amor de Deus. Não é um kit gay que vão apresentar para as crianças. É simplesmente, se algum adulto tocar aqui, chama a mamãe. Se algum adulto tocar aqui, chama a mamãe. Sabe? Se algum... É necessário. E é lógico que o profissional vai falar faixa por faixa, ele vai saber, né? Faixa etária por faixa etária, ele vai saber o que falar. Aí o cachorro passou. Mas é, eu acho necessário ter, né? Eu acho muito necessário ter essa educação sexual nas escolas. Eu lembro que eu pensava muito assim... Se a minha mãe enche a casa de gente, ela não tá se importando comigo. Sabe? Eu sempre tive isso na minha cabeça. Se ela traz homem pra dentro de casa, ela não tá se importando comigo. Mas, tipo, eu sempre tive isso na minha cabeça, sabe? Na verdade, ela só não tava sabendo. É, na verdade, ela só não tinha noção. Não sentia maldade. É, porque ela não tem maldade com ninguém. Eu falo que pra ela todo mundo é bom, pra ela todo mundo é do bem, pra ela todo mundo é amigo. Pra minha mãe, todo mundo é amigo. A gente vê mulheres... passando por tanta coisa, eu fico assim, por que que a pessoa aceita, né? E hoje em dia tem aquela fala, né? Em briga de marido e mulher, você mete a colher sim. Na minha cabeça, que metia a colher, tipo, não adiantou de nada, eu fico assim, será que eu tenho que meter mesmo a colher? Porque muitas vezes você vai se meter, tipo assim, tem que ligar pra polícia, tem que fazer alguma coisa. Mas a gente vê que a pessoa... Depois tá lá com o cara de novo. Então você fica assim, ah, ela quer morrer, o que eu posso fazer? Eu penso assim, não sou Deus, não vai ser eu que vou entrar na cabeça da pessoa e falar assim, não fica com esse cara já te agrediu, esse cara já fez isso, esse cara já fez aquilo. E a mulher continua com o cara, você fica assim, sabe? É por isso que muita gente não se mete. Aí depois vem, né, que a mulher morreu, que o cara matou a mulher. E a pessoa podia ter feito alguma coisa e não fez. Por quê? Ah, meus vizinhos brigam todo final de semana, ela apanha todo final de semana. Aí a pessoa fica assim, ah, vai ser só mais um final de semana que ela vai estar apanhando. Infelizmente tem mulher que aceita, né? E você que é o vizinho do lado, que é o vizinho da frente, fica assim, eu não vou lá de novo. Sabe? Porque pode ter certeza, a pessoa que ela fala, eu não vou mais, ela já tentou. Foi sim. Uma, ela já foi duas vezes. Aí quando a pessoa vê que, ah não, eu não vou mais de novo, sabe? E a gente, às vezes, dá vontade de pegar a pessoa e falar, o que que você quer? Você vai pra casa do pai, da mãe, nem que seja pra você aguentar desaforo de alguém, mas que seja alguém pelo menos da sua família. Você não vai estar apanhando de um cara que não é nada seu, que só te humilha, né? Mas eu não sei o que prende as mulheres a esse tipo de homem, não sei.
eu ficar pensando assim, ah, eu preciso de ajuda. Só que nesse meio tempo eu também não tinha coragem de pedir ajuda. E como eu cresci na religião cristã, o que eu procurei? Pela religião, eu mesma, eu e Deus, eu sempre conversava e pedia para Deus me dar força e me ensinar a me perdoar. Porque primeiro eu tinha que me perdoar porque eu me sentia muito culpada de tudo que tinha acontecido. E até eu perceber que aquilo era uma doença demorou muito tempo, aquilo me machucava muito. E o processo também de ter a bebê depois na maternidade, que foi um parto muito difícil, muito dolorido, eu achei que eu fosse morrer no parto, tudo aquilo mexeu muito com a minha cabeça, porque eu escolhi o nome dela de Vitória, pelo fato de ter sido agredida durante a gestação, e ela ainda está viva, porque ela quase morreu, saudável, uma criança linda. Eu saí quando a polícia foi me buscar e aí nós fizemos uns exames e a médica pegou e falou assim, ah, você podia ter perdido a criança por várias agressões na barriga, nas costas, as coisas, você podia ter perdido ela. Mas no parto eu pensei assim, antes eu já tinha escolhido o nome dela de Vitória, quase que eu morri no parto e ela também, foi por pouco que nós duas não morremos no parto. Eu pensei assim, não, ela é minha Vitória, eu vou levar ela pra casa. É meio difícil assim pra mim falar, sabe? Porque foi uma fase difícil, graças a Deus. Hoje eu superei tudo isso, mas não tem como eu falar sentindo tudo que eu senti naquela época. Desculpa. Eu não falava muito, eu não conseguia me expressar pelo meu medo da sociedade, do preconceito. As pessoas têm muito preconceito e acabam julgando, não sabendo a história da pessoa. E esses tempos atrás eu tava até vendo um negócio na internet, uma moça falando assim que o marido dela era pastor, ela era casada com um pastor, e ele chegava em casa e batia nela. E eu conheço histórias também assim de pessoas que são evangélicas, mulheres, e chega em casa o marido bate. E, diz, e eles também estão na igreja junto com elas, eu não sei, então não tem essa só a pessoa do mundo ou só a pessoa que usa droga que faz isso, vai muito do caráter. Tem muito homem que não usa droga e faz isso com a mulher também, então não tem como julgar. Às vezes as aparências enganam muito, tanto que quando eu tava com ele, às vezes onde nós estávamos, tinha pessoas que nem percebiam, porque ele sempre falava que me amava, e ele para as outras pessoas, quando eu estava junto com ele sempre me idolatrava, sempre. Ele não falava mal de mim, de jeito algum. Ele sempre falava que me amava, que fazia tudo por mim, que ele era apaixonado. As pessoas ficavam bestas. Até eu ficava besta quando eu chegava nas pessoas, as pessoas falavam que ele me elogiava tanto. Porque eu não acreditava naquilo. Eu ficava, ele só pode ser doente, né? Porque é muito aleatório eu chegar numa pessoa assim que eu nem conhecia e eu percebia que isso acabava acontecendo. E não era que ele mandava as pessoas falar pra mim. As pessoas chegavam tipo achando lindo, tipo, nossa, que amor lindo. Só que as pessoas não sabiam o que acontecia dentro de casa. É. Que não era nada disso. Eu era muito vaidosa. Fui perdendo isso porque ele era uma pessoa muito bonita, ainda é. Mas na época ele era muito bonito e ele não me deixava eu me arrumar, eu comecei a perder a minha identidade. Chegou uma época que ele falava que eu não era bonita pra ele, que as amigas dele falavam pra ele o que eu tava fazendo com ele, o que ele tava fazendo comigo, perdendo tempo, porque ele era um cara muito bonito. Isso, de uma forma, foi entrando na minha cabeça que cada vez foi... Eu fui me descuidando cada vez mais e perdi a minha identidade, sabe? Como eu acabei parando de ser vaidosa, quando ele me conheceu, eu era uma pessoa muito vaidosa, eu me olhava no espelho e me sentia feia mesmo. Eu me olhava e falava, nossa, mas ele é tão lindo. Ele me ama. Ele me ama porque eu sou feia, por isso que ele tem tanto ciúmes, porque tá, pra estar comigo tem que ter muita força pra encarar que eu sou feia. Era o que eu pensava. Aí eu fui deixando isso acontecer e me levar. Eu deixei ele registrar ela, que ele conhecia ela, aí nós começamos a ter contato e começamos a ficar de novo. Aí engravidei do segundo, isso depois de um ano e pouco. Aí engravidei do segundo bebê, ela tava com um ano e dois meses, um ano e três meses. Aí eu tive outro bebê morando na casa do
dos meus pais. E aí meus pais também aceitam ele em casa um tempo, por saber o tipo de pessoa que ele era, tinha muito medo de eu voltar a morar com ele. E acabou não dando certo também, que teve uma briga também, um caso de agressão também contra um animal dos meus pais. E quebrou a costela do cachorro, teve que fazer uma cirurgia no cachorro. Hoje em dia o cachorro ainda tá vivo, mas ele já é bem de idade, então parece que ele deu um chute e alguma coisa ele fez estraçar o cachorro no meio. E aí, nesse dia, meu pai e minha mãe ficou muito bravo com ele, que nós tínhamos ido na igreja e ele não quis ir, ele ficou no bar. E eu levei a chave de casa para eles, porque pelos meus pais, eu deixava ele para fora de casa até nós voltar da igreja, só que eu pensei, ele vai ficar na rua. Só que ele também, ele tava, acho que desde as 4 no bar, eu acho que ele deve ter voltado para casa mais ou menos umas 8 horas, 7h30 da noite, muito bêbado, chegou em casa, tava tudo revirado, louça quebrada, tinha mais cachorros na casa que meus pais gostam de animais, e os outros cachorros tinha preso, e o cachorro que ele tinha até agredido tava no quarto com ele, eu nem sei como. Ele dormiu, o cachorro acho que se escondeu no quarto porque ele quebrou a pata do cachorro. Aí só no outro dia foi ver que o cachorro estava descadeirado. E depois disso, meu pai me chamou a polícia no exato momento. Chegamos em casa e tal. E ele estava muito alterado e expulsaram ele. Teve que chamar a polícia porque ele não queria ir embora de jeito nenhum. E aí meu pai era uma pessoa assim, muito, mas muito estressado. Que o meu pai, ele era índio. Então, pra ele pegar a faca ali e fazer merda ia ser dois tempos. Só que aí ele pensou, ah, já tô de idade, eu vou parar na cadeia por causa de um cara desse. E aí minha mãe ligou pra polícia, pediu pra polícia vir, a polícia retirou ele de dentro de casa, porque mesmo errado, ele xingava, foi agressivo com meus pais e não queria ir embora. E eu tava grávida do bebê. E a Vitória tava com 1 ano e 5, mais ou menos. Aí nós nos separamos. E ficamos distante. Depois que o bebê nasceu, eu peguei, aluguei uma casa, tinha alugado uma casa até antes de ter um neném. E depois eu fui morar sozinha, eu fiquei morando com ele em questão de um mês, deu um mês certinho. Nesse meio tempo eu descobri que ele usava cocaína e todo mundo da minha volta sabia e eu não tinha percebido, porque eu não percebi mesmo, não sei se foi idiotice minha, porque nessa época eu gostava dele, mas não amava tanto como antes. Eu já percebia que era uma doença da minha parte também. E aí eu aceitei, ele vir morar comigo, aí percebi que ele tava usando droga, tava cheirando, e nesse meio tempo depois descobri várias traições. Não era nem com mulheres bonitas, era com pessoas que colocaram andarilho, sabe? Que também não tem como falar muito da vida das pessoas, porque não sei qual é a história delas, então não me meto muito nisso. Mas de ficar com meninas que faziam programa e, tipo, só se relacionava com pessoas que também usavam cocaína. E aquilo acabou comigo. E eu pensei assim, nossa, o cara tem uma mulher bonita em casa, e o cara tem filhos e tal, e não dá uma moral, sabe? E aí foi quando eu acordei, eu peguei e expulsei ele de casa também. Esse último, na verdade, ele chegou aqui estressado, disse ele que passou na rua e o vizinho olhou pra cara dele, ele não gostou, derrubou meu portão e foi agredir os caras. E começou a gritar que desde a última vez que eu tinha terminado com ele, até onde eu fiquei sabendo, que ele disse que gritava, falava assim que eu ainda estava com ele, que era só um teatro, porque eu nunca tinha terminado com ele, até o último término que eu tinha descobrido que ele usava cocaína e tal, tinha me traído. Ele falou assim que nada disso aconteceu, que era só um teatro, e que eu era dele, tipo, e que ninguém gostava em mim. E basicamente foi isso. E aí ele derrubou o portão caiu em cima de duas motos, os caras que estavam aqui, aí me trouxe esse prejuízo do portão. Arrombou a casa do fundo também, destruiu a porta de lá e os vizinhos ficaram com muito medo, né, dele. E também minha mãe ficou com medo porque eu não tava em casa, eu tava no serviço, porque como ele apareceu muito alterado, e até então, as pessoas, o relato que eu tenho era que ele tava muito drogado. O medo de todo mundo na rua, todo mundo saiu pra fora,
E acharam que ele entrou aqui, invadiu, que ele tivesse me esfaqueado alguma coisa. Porque até então todo mundo sabe que, tipo, o problema dele é que ele não aceita que nós não vai ficar junto mais, entendeu? Ele não aceita esse termo de, tipo, não vai ficar comigo, não vai ficar com ninguém, sabe? Basicamente é isso. Quando a polícia aparece, acalma. Quando a polícia some, abrasada de novo, sabe? O famoso covarde. Pra mim acabou. Eu não amo, né, mas eu acordei. Porque antes eu era apaixonada, eu acreditava que era amor. Mas hoje em dia, depois que a Vitória nasceu e depois que o Brian nasceu, Deus me mostrou que é o amor. Deus me mostrou que é o amor de uma mãe pro filho, de um filho pra uma mãe. É, Deus me mostrou o amor da minha família, que minha família sempre teve por mim. E eu nunca percebi isso, eu fui atrás do amor de fora, sabe? Então Deus começou a... Deus abriu meus olhos de mostrar assim, quem tava realmente do meu lado. Porque no pior momento, quem me acudiu foi minha família. Mesmo sabendo que eu sempre voltava a fazer as mesmas coisas, eles ficaram ali do meu lado. E depois disso eu comecei a enxergar, eu falo, não, isso que é amor. O que ele me proporciona não é amor. Amor é isso daqui. Amor nem é sempre. Às vezes a gente sempre procura o amor carnal, amor de toque. Mas sempre, na maioria das vezes, isso não vai existir, porque as pessoas elas se adaptam uma à outra. Mas Deus me mostrou que o amor maior é o amor da família, entendeu? Amor de respeito, consideração e confiança. Aí a confiança pra mim, o respeito foi o pior, porque eu pensei, se não me respeita, eu não confio na pessoa, e a pessoa também disse que não confia em mim. Aí foi cada vez desgastando, até que chegou uma hora que acabou. Pra mim não existe nada. Ainda que não é normal, ainda pra mim eu sei lidar basicamente com a pessoa, mas os vizinhos não têm culpa disso. Tá todo mundo com medo e ainda todo mundo em cima de mim, e eu tô me sentindo muito culpada de ter pessoas sido agredidas não tendo culpa de nada, né? Só por causa de um surto dele. É uma coisa que a gente conversou bastante, né, com outras meninas também, que é tipo... Às vezes buscar ajuda é um rolê, né? Buscar ajuda de um profissional eu acho que é o mais correto, porque muita gente não tá preparada pra a carga que vem, sabe? No caso, ouvir, você disse? É, ouvir mesmo, ouvir às vezes qualquer relato, né? Tem gente que não tá preparada pra ouvir um relato de trauma, por exemplo. Não é fácil. Não é fácil falar. Acho que não é. O falar é o mais difícil. E aí você encontrar alguém que queira ouvir pra isso, eu acho que no momento é buscar ajuda profissional mesmo. Procure ajuda. E quando procurar ajuda, procure ajuda que faça bem. E nem sempre. Eu não acho que só tenha uma linha de trabalho, uma maneira de trabalhar, um tipo de terapeuta, tem que ser psicólogo, psicanalista, psiquiatra, né? Tem tantas linhas terapêuticas, tem tantas linhas que são boas para ajudar as pessoas, só que a pessoa precisa seguir aquilo que faz bem para ela. Muitas pessoas sofrem pressão familiar sobre que tipo de acompanhamento fazer. Ah, faz acompanhamento com tal pessoa, dentro do nosso grupo, dentro da nossa crença, dentro da nossa relação familiar, né? E às vezes o que é pra ajudar a pessoa não dá apoio nenhum. Isso é uma dica bem básica, né? Que essa pessoa busque algo que faça sentido pra ela. Onde ela consiga sentir esperança, onde ela consiga sentir acolhimento, direcionamento, e não pelo que as pessoas dizem. Pra cada pessoa funciona um tipo de tratamento. Ou até procurar, né? Se você não encontrou nenhum terapeuta, né? Procure outro, exatamente, né? Porque é muito comum. Não tem esse receio também, né? Porque às vezes fala, nossa, ela é uma pessoa tão boa, né? É, mas não é bom pra você, tá tudo certo. Tá tudo muito bem. Ah, fui tal pessoa, não gostei, não quero. Não gostei, não quero. Falei com uma garota esses dias. Eu falei, como é que você tá? Ah, tô indo pra psicólogo. Falei, e aí? Ai, não gostei, mas vou continuar indo. Eu falei, não gostou. O principal é você gostar. Se sentir bem, se sentir acolhido, se sentir que tem confiança, já passou por um trauma, né? Já é difícil, já tem um monte de coisa pra lidar, já tem que ficar lidando, né? Tendo que aceitar. A ajuda é pra ajudar, não é pra dar mais demanda pra você.
sou linda. Eu sou corajosa, né? Porra pra caralho! Então, primeiro que você vai tomar uma facada na cara. E sai andando. E sai andando. E eu tô... esperando morrer. Vou morrer nos braços de Manjá. Tem essa parada, né? Tipo assim, ninguém ia me salvar. Se eu não levantasse dali e buscasse ajuda... É. Sei lá o que ia acontecer, tá ligado? Sim. Podia pegar uma infecção ali, sei lá. É, se o rolê que a gente história, faz, né? O nosso destino é isso mesmo. Porque essa história não é fácil. É. Contar essa história não é fácil. Contar várias vezes. Minha cabeça sente que é ok, mas meu corpo ainda tem coisa ali. Ah, obrigada.